Coração da bateria, eu quero ver. Alô, bateria! Maravilha, uma salva de palmas, gente. Quanto tempo? Bateria da Conversa, da Mocidade Alegre. Eu quero cumprimentar a presidente, a Áurea Totti. Muito obrigado, presidente. Sempre com a gente, sempre participando do Carnaval do Taubaté. Quero dizer, desde já, em nome de todos do Carnaval, em nome da comissão, de todos os profissionais que trabalham, nosso muito obrigado, nosso carinho, nosso respeito a essa agremiação que vem, faz o Carnaval bonito, tá certo? E traz muito brilho, muito luxo e muito carinho para a avenida. Levo meu abraço a todos os integrantes, a bateria, a todos, desde o cara que empurra um carro agora, até você presente. Meu respeito, meu carinho, meu Deus que pague. Parabéns à Mocidade e eu peço uma saudação da bateria. Abraço. Beleza, bateria? Show de bola! Vamos receber então a corte de 2015 ao som da bateria Nota 10 com Cidade Alegre, Vila das Graças conosco. Certo, moçada? Simbora! Thank you.
Jornalista, ator, fotógrafo, editor e operador de VT. Por gentileza, em pé, uma salva de palmas ao jurado Marcos Castilho. Andréia Garcia, mais uma jurada. Professora de dança da Prefeitura Municipal de Taubaté, ministra aula de jazz balé infantil no Centro Cultural, formada em Educação Física, acerto? Pós-graduada em Educação de Danças. Uma salva de palmas, professora Andréia, aí com a gente. Conosco também Ana Paula Costa, Relações Públicas, graduada pela Faculdade de Comunicação Social Casper Líbero, pós-graduada em Comunicação Pública e Mídia. Atua 10 anos como assessora de comunicação e imprensa da Prefeitura de São Paulo. Ana Paula, por gentileza, uma salva de palmas a todos. Amabile Ursino, produtora artística e graduada em Publicidade e Propaganda pela Universidade de Taubaté, pós-graduada em Planejamento e Organizações e Eventos pela FAAP, Fundação Armando Álvares Penteado, especialização em ECA-USP, a Escola de Comunicação e Gestão, Projeto Cultural e Organização de Eventos. Acerta uma salva de palmas para Amabile Ursino. Eu quero apresentar, com certo respeito, dispensa currículo, dispensa comentários. No ano de 2001, quando esse modesto e humilde locutor pisou a Avenida do Povo pela primeira vez, uma pessoa que acreditou no meu trabalho no carnaval, ele, professor graduado da Universidade de Taubaté, era funcionário da prefeitura, de primeiro escalão da administração do ano atual, conhecedor profundo de carnaval, carnavalesco do Rio de Janeiro, uma das pessoas que eu admiro, respeito e tenho meu carinho. Hoje, seu profissional, Valmir Santos, está à frente do carnaval, apresentando há 16 anos, o primeiro ano que acreditou no meu trabalho foi ele. Eu peço uma salva de palmas, professor Luiz Rodrigues. Esse dispensa algumas fichas, professor. Em público eu agradeço. Muito obrigado. De coração, duas pessoas que estão aqui, que acreditaram no meu trabalho na primeira vez. A Célia da Cultura, há alguns anos atrás, não vou falar quanto tempo atrás, senão a gente vai revelar a idade. Eu ainda tinha cabelo, que me deu a chance de apresentar os primeiros. Marta Serra, por gentileza, eu quero convidar você primeiro para que venha ao palco a secretária de Turismo e Cultura da Prefeitura para dar uma boa noite nessa noite especial. Eu peço a saudação da bateria nota 10 da mocidade. Boa noite, obrigada. Pena que eu não tenho samba.
flamantes, boom total, aquelas meninas ali e o nosso Raymond. Gente, boa noite, muito obrigada mais uma vez pela presença de vocês aqui no palco do Quiririm. Eu falo que eu sou uma teimosa fazendo as coisas aqui no palco do Quiririm, né, com relação a carnaval. Mas assim, eu gosto daqui e eu gosto de defender esse bairro. Eu acho que a gente tem tudo para trazer e para movimentar aqui. E, mas infelizmente, não agrada a todos. Mas o que eu gostaria de dizer? E respondendo aí, aproveitando essa oportunidade com o microfone aqui na mão, para poder esclarecer do que a gente está fazendo aqui o carnaval agora, né? A eleição da corte agora e o festival de marchinhas agora. Precisamos fazer nessa data, porque o carnaval ano que vem é no primeiro final de semana de fevereiro. E com isso, a gente precisa de prazo para que as escolas, que as meninas, né, a rainha e as princesas e o rei, possam visitar as escolas de samba. Então, era a minha última data para poder fazer isso, porque daqui a pouco, a gente, final de semana que vem, já está todo mundo fazendo compras para carnaval, para Natal, ano novo, e depois, nos outros finais de semana, eles estão na corte, fazendo a visita da corte nas escolas. Então, esse foi um dos motivos para que a gente fizesse agora a eleição da corte. Segunda coisa, porque festival de marchinha também? Porque chega no fevereiro de janeiro, o pessoal tem festival de marchinhas de São Luís do Pairaitinga, que é nos dois primeiros finais de semana de janeiro. Enfim, infelizmente, eles têm mais tradição do que a gente aqui em Quiririm com relação a festival de marchinhas. Então, por isso, no festival de marchinha agora. Então, o importante é que a gente precisa levantar o astral, e carnaval levanta astral, show crise, vamos dançar, vamos nos divertir, com alegria no coração, e aí samba no pé, que esse povo tem demais, essa bateria vai dar 10 aí, como diz a música. E eu agradeço mais uma vez, e amanhã a gente tem festival de marchinha, temos 14 marchinhas bem bacana. E vamos trazer gente de fora da cidade para assistir o nosso festival de marchinha também, no Carnaval, Avenida do Povo e aqui no Quiririm. Obrigada. Maravilha. Professor Marcos Carreira, agora nós vamos para uma coreografia para dar Ed Albuquerque e professora Wanda Fenner, tá certo? Apresentando a nossa noite. Para essa coreografia, eu quero uma salva de palmas a todos vocês, professora Wanda, chegando nessa coreografia especial para vocês na noite de hoje. Fique à vontade, um palco de vocês.
Candidatos agora estarão apresentando a nossa noite, encantando a cabeça dos jurados, tá certo? Portanto, vale a pena você ficar conosco. Amanhã nós teremos o 23º Festival de Marchinhas aqui de Quirinim, tá certo? É mais uma realização da Prefeitura Municipal de Taubaté. Portanto, mais um grande Festival de Marchinhas acontecendo no término da tarde de domingo. Contamos com vocês amanhã a partir das 18 horas, com muita alegria, muita animação para vocês, com mais um grande concurso de marchinhas aqui de Quirinim, tá certo, gente? É o Carnaval 2016, nós estamos antecipando. Vamos lá, tudo certo, Quirinim, beleza? Eu sou o Marcos, tudo certo? Os candidatos, nosso muito obrigado a toda a mídia, falada, escrita, televisiva e virtual, da cobertura, a escolha da Corte de Mundo de 2016. Solta o som para nós, DJ. Vamos lá! Salve, salve, Paraíba! Que quer é a folia da avenida? Chora, Camargo! Mas da alegria, bate forte o coração. Nas águas do Paraíba, eu vou ganhar minha emoção. O passo da alegria, bate forte o coração. Nas águas do Paraíba, eu vou ganhar minha emoção. Eu vou nascer.
Dança também, tá certo? Coreógrafo renomado em todo o Brasil, carinhosamente preparou uma apresentação para os concorrentes da noite de hoje. Eu quero que vocês recebam os concorrentes com bastante palmas em homenagem ao professor Márcio Carneiro, que não mediu esforço e sempre está com a gente, abraçando a causa cultural, não só da nossa cidade, como do nosso país. Uma salva de palmas, a apresentação dos concorrentes da noite. Vamos lá! Preparou para hoje essa coreografia para mostrar para os brasileiros o que o nosso Brasil tem de bonito e o que eles levam para fora do Brasil, para o orgulho da nossa nação. Professora Wanda, fica à vontade, o palco é de vocês, tá ok?
Vai começar agora, o show vai tremer e nós vamos para a escolha da corte do Carnaval de 2016. Tá certo, gente? O nosso muito obrigado de coração a essa moçada bonita e apaixonada pelo samba, sempre trabalhando conosco no que há de melhor do Carnaval de 2016. Eu quero convidar, primeiramente, para adentrar a candidata, a primeira candidata da noite. Eu convido Ariane, 23 anos, profissão vendedora, uma paixão, o Carnaval. Só um sapatinho, bateria, solta pra nós, passarelzão. Império Boêmios do Morro, minha bateria nota 10, só no sapatinho.
Beleza? Elizabeth, são 37 anos, esteticista e professora, uma paixão, um filho, representando a Grêmio Regrativo Cultural na Escola de São Império, do Enes do Morro, Alto de São Pedro. Elizabeth, o que o samba representa na sua vida? Primeiramente, boa noite a todos, estou aqui presente nessa festa linda. Boa noite, senhores jurados. Boa noite, família. Quem tradicional na minha vida, com muito amor. Desde quando eu coloquei o pé no samba, eu vivo disso. E quem conhece, sabe a minha história. Samba faz parte da minha vida. Acho que desde a barriga da minha mãe, eu amo samba. O ano inteiro, eu me preparo, faço shows, eu gosto muito do que eu faço. Parabéns, obrigado, Elizabeth Santos. A segunda concorrente da noite. Muito obrigado. Se despede do palco. Daqui a pouquinho elas vão voltar para o Samba no Pé. Aí sim o bicho vai pegar. Aí sim os jurados vão tremer. Vamos para mais uma concorrente. Eu convido para que adentre a passarela do samba Jéssica Rosa, 20 anos, profissão maquiadora, uma paixão. O carnaval. Jéssica Rosa, por gentileza, a passarela é sua. Para que adentre a passarela do samba, Lucas Valentim, 20
20 anos, profissão cabeleireiro, uma paixão do samba. Vem pra passarela, sobe o sapatinho da bateria. Nesse país maravilhoso, de 365 dias por ano, em samba na veia. Boa noite, Lucas. Primeiramente, boa noite, Felizardo. Boa noite, Taubaté. Boa noite, Taubaté. Agora sim. Então, a minha mãe, desde pequena, ela já me dizia que a verdadeira coroa de rei não fica numa cabeça e sim no coração. E essa, ninguém pode tirar de mim. E hoje, se Deus quiser e Ele quer, terei sim eleito rei Momo da cidade de Taubaté, com muita ousadia, carisma e primordial. Vamos, Lucas. Maravilha! Lucas Valentim, primeiro concorrente, a rei Momo da noite de hoje, 20 anos, cabeleireiro, com a paixão, o samba, daqui a pouquinho ele volta para o samba no pé, com muita alegria e muita animação, tá certo? Segundo concorrente da noite, professor Marcos, está gravado ali, ali, professor, que gentileza, fica à vontade, tá certo? Poder se compara a passarela, maravilha. Segundo concorrente da noite, eu convido para a passarela do samba, Wanderson Santos, 30 anos, profissão cabeleireiro e maquiador, uma paixão, a profissão que tem, tá certo? Wanderson Santos, sobe o sapatinho, a passarela é sua. Uma paixão, a sua profissão. Wanderson,
Se você for eleito o Raimundo Gonçalves de Taubaté, o que significa para você ser eleito fazer parte da corte de 2016 do Carnaval de Taubaté? Boa noite. Boa noite a todos. Para mim, ser eleito a Raimundo de Taubaté, para mim seria uma gratificação muito boa, porque eu sou de Taubaté, nasci aqui em Piriri, sou filho da terra e prometo que se eu ganhar como rei, vou trazer o samba no pé que a cidade merece. Obrigado, Wanderson. A salva de palmas, obrigado. Segundo concorrente da noite, então, Wanderson Santos, presente conosco. E daqui a pouquinho eles voltam com o samba no pé, tá certo? Daqui a pouquinho, a bateria preparada. Daqui a pouquinho, então, vocês vão ver o chão tremendo, tá certo, gente? Mais um concorrente adentrando a passarela do samba, Wagner Silva, 33 anos, profissão, educador físico, personal trainer. Uma paixão, minha família, representando o Grêmio Recreativo Cultural, Escola de Samba, Império e Boêmios, do Morro do Alto de São Pedro, na Passarela do Samba, Wagner Silva, só no sapatinho bateria. Respeito e com carinho também para o interior da pessoa que está aqui conosco, faz parte da nata do samba, por que não falar nata do samba paulista, nata do samba brasileiro, meu amigo compositor, cantor de samba enredo, Crisante, muito obrigado, meu respeito, mais uma salva de palmas, uma salva de samba bateria, nota 10. Maravilha, obrigado Vicente, obrigado também acompanhado a você e sua esposa aí, fazendo parte, faz parte da mata do samba de todo o vale, por que não dizer do nosso Brasil. Wagner Silva, 33 anos, educador físico, uma paixão, a família, representando a Grêmio Recreativo Cultural e Escola de Samba, Império Boêmios do Morro. Wagner, para você, o que o samba, o que o nosso carnaval representa na sua vida? Primeiramente, boa noite a todos. Boa noite, bateria. Boa noite, jurados. Espero agradar vocês agora e novamente. Bom, o carnaval é feito de culturas diferentes. E eu venho trazer a minha cultura indígena para dentro do carnaval. E quero que todo mundo se divirta com o meu samba no pé. Eu nasci para isso, para trazer alegria com a dança. Espero transmitir isso a todos vocês. Muito obrigado. Valeu, Wagner. Obrigado, Wagner Silva. Aí, mais um concorrente. A corte de bom do carnaval de 2016, tá certo, gente? Maravilha, daqui a pouquinho a corte de 2015 estará entrando, tá certo? É, tá todo mundo afinadinho aí. Quero ver daqui a pouco o Jordão tava pro valor de novo, tá certo? Mais um concorrente, a Renault 2016. Na passarela do samba, eu convido Myron Jonathan, 22 anos, profissão assistente de RH, uma paixão, família.
Mairon, a passarela do som é sua. Bateria nota 10, só no sapatinho. Sempre de RH, uma paixão à família. Mairon, boa noite. Gostaríamos de saber o que o samba, o que o carnaval representa na sua vida. O carnaval representa na minha vida carisma, simpatia e, acima de tudo, fazer o que você gosta, e eu amo carnaval. Obrigado, Mairon. Valeu. Passou de bola. Uma salva de palmas. Professor Márcio, agora que tiver tudo ok, tá certo? Vamos lá pro samba no pé, que agora o chão vai tremer. Bateria nota 10 com Cidade Alegre, Vila das Graças. Minha presidente Áurea, meu respeito, meu carinho. Senhores Batqueiros, quero ver o chão tremer. Vamos lá, só para esquentar, antes dos candidatos entrar. Alô, bateria, agora é sério.
o nosso respeito, o nosso carinho a todos os demais integrantes, a agremiação que estará nas noites carnavalescas em Taubaté, na Avenida do Povo, levando muita alegria e muita animação. Quero também pedir a bateria. Nós temos aqui, está presente conosco também o intérprete da Império Serrano, presente conosco, Chulé, é isso? É isso, Chulé? Uma saudação da bateria nota 10 ao intérprete. Concorrente que estará com o samba no pé. Tudo certo? Adentrando a passarela do samba, Lucas Valentim. 20 anos, cabeleireiro, com paixão samba, vem da bateria, que é pra tudo mocidade! Thank you.
jogador físico, a paixão que sua família representando a Império Emos do Morro, do Alto de São Pedro, mais um concorrente na noite de hoje. Certo, gente, hoje sai a cor de limão de 2016, tá certo? É o Carnaval 2016, uma realização da Prefeitura Municipal de Taubaté, através da Secretaria de Turismo e Cultura. Nosso abraço, nosso carinho, nosso muito obrigado. Quero também um abraço ao Juca Teles, presente com você, Alvesto, representando o Juca Teles, o bloco Juca Teles, São Luís do Maraquim. Nosso muito obrigado de coração pela presença e pela companhia, certo? Eu convido mais um concorrente, Myron Jonathan, 22 anos, assistente de RH. Uma paixão é sua família. A passarela do samba é sua, Myron. Bateria nota 10, quebra tudo bateria. A escolha da Corte de Roma para o Carnaval de 2016. Estaremos na Avenida Alegria do Povo Taubatiano, Avenida do Povo, muitos são na pé, as agremiações estão lindíssimas, tá certo? Teremos também 3 tardes de matinês para as crianças, e aqui em Quiririm também, o que há de melhor para o Carnaval do Quiririm, estará aqui também às 16h e 3 matinês, tá certo? Portanto, desde já, o nosso muito obrigado a todos os profissionais que, de uma forma direta e indiretamente, estão contribuindo para a realização de mais essa grande festa aqui em Quiririm. É agora os trecões de plantão podem bater palma. A bateria levantou a cabeça, deu aquele suspiro, tá certo? Essa moçada é mais, tá certo? Pessoalzinho tudo suspirando, que agora o show vai tremer. Agora o negócio é sério. Bateria nota 10. Eu convido para que adentre a passarela do samba a primeira candidata, a rainha do carnaval de 2016. Eu convido a Ariane, 23 anos, profissão vendedora, uma paixão é o carnaval. Pode adiantar a Ariane na passarela do samba. Bateria da Mocidade Alegre, que é pra tudo bateria. Thank you.
agradecer também. Quero agradecer também, estou vendo pela camisa que tem integrantes da Boêmia Zé Estilo, que está aí com a gente. Levanta a mão para nós, eu vendo que a camisa. Obrigado, gente, pela presença. O meu respeito, meu carinho. A Boêmia Zé Estilo, uma das agremiações também tão respeitada, quanto as demais, que fazem alegria do nosso da Materna. Então, obrigado de coração, né, pelo abraço ao presidente Traíra, a todos, tá certo? Também integrantes. A Icane do Morro também aí, falaram, acabaram, o pessoal daqui da coxinha aqui vai nos unindo também, vou falando, tá certo? A Icane do Morro também presente com a gente, ele é bom, tá aí. Obrigado, Monique Reis, obrigado pela presença, representantes, a Icane do Morro, tá certo? Leve com carinho, também a Verde Rosa da parte alta, nosso abraço, nosso carinho também, a todos os demais agremiações presentes conosco, tá certo? Daqui a pouquinho, se tiver mais, a gente vai falando mais, tá certo, gente? Segunda concorrente da noite, para que adentre a passarela do samba, Elizabeth Santos, 37 anos, esteticista e professora, com a paixão do seu filho, representando a Império e o Boêmio do Morro do Alto de São Pedro, bateria da Mocidade Alegre, que é pra tudo em bateria. Mistura Folia, uma das bandas carnavalescas de grande repercussão em todo o Brasil. Gostada presente conosco aí, tá certo? Mistura Folia já está conosco. Daqui a pouquinho, após a apresentação, os senhores jurados irão se dirigir para os camarins. Eu não queria estar na pele de vocês, não, gente. Queria estar na pele de vocês, não. Tá certo? Vai ser fácil, não. Acho que você passa qualquer camarim. Vamos lá! A última concorrente da noite, eu convido para que adentre a passarela do samba, Jéssica Rosa, 20 anos, profissão maquiadora, uma paixão, o carnaval. Bateria nota 10, Mocidade Alegre da Vila das Graças, que é pra tudo que eu quero ver. Thank you.
Thank you.
Eu vou te dar.
Cadê o suspense, gente? A Bruna se posicionando? Vamos lá. O Remon está chegando a hora. Dá essa faixa do Remon, secretário. É? Ações, tambores. Segura para a nossa bateria, eu quero convidar para receber a faixa de Remomo da Corte de Momo de 2016. Com muita alegria, ao som da bateria nota 10, eu convido o Remomo 2016, Lucas Valentim! Lucas Valentim.
Lisa recebe. Aí se posicionar com a foto, tira o chapéu, tá certo? Recebe do Renault de 2015. Aí põe a proteção do filho, tá certo? Não tem perigo de machucar. Nós temos muita folia pra você, Renault, até o carnaval. Recebe a coroa. Se posicionar com a foto, por gentileza. Marta Serra ao lado, por gentileza. Vamos lá. Isso. Aí, tá bom. Beleza, depois vai ser feita a medida na cabeça dele certinho. Tá certo? Depois vai ser feita a medida certa. Essa aí é somente ilustrativa. Tá certo? Recebe o cetro das mãos da secretária de Turismo e Cultura, Marta Serra. Recebe o carinho de vocês e as palmas de vocês. Estaremos juntos para mais um grande festival de marchinhas a partir das 18 horas. Contamos com a presença de vocês, tá certo? Convidamos desde já a vocês que compareçam pelo seguinte. Eu quero convidar para que adentre a passarela do samba a segunda princesa na corte de 2016. Eu convido para que adentre a segunda princesa. Beleza, Ariane recebe a faixa de segunda princesa. A corte de novo 2016 sendo formada. Esses baluartes do nosso carnaval recebe a coroa também. A nata do samba. Gente, eu digo uma coisa para vocês. Podem falar o que quiser, mas na minha opinião, o melhor carnaval do Vale está em Taubaté, tá certo? A nossa cidade fazemos tudo pelo carnaval do Taubaté. Segunda princesa, tá na passarela do samba, bateria, quebra tudo, mocidade! We'll be right back.
obrigado de coração também a todos os profissionais da Secretaria de Turismo e Cultura, a todos que de uma forma direta e indiretamente estão contribuindo para a realização dessa mega festa, esse mega evento, a Escolha da Cor 2016, aqui em Quirinha, certo? Agora vale o presente conosco, também via Taubaté, TV Cidade, Portal R3 para a gente. Acerto nosso abraço, nosso carinho, nosso muito obrigado. Primeira Princesa! Primeira Princesa, eu quero convidar. A expectativa é grande. Gente, eu convido para receber a faixa de Primeira Princesa. Primeira princesa, recebe. Dê as palmas e vamos aplaudir. Da força secretária do Ministro Lula, Marta Serra, a faixa de Primeira Princesa do Carnaval de 2016. Bateria! Quebra tudo que eu quero ver. Primeira princesa, por gentileza, Elizabeth, recebe a coroa das mãos da secretária do Turismo e Cultura, Marta Serra, do ar, Carlos, aquele prefeito, o Júnior, aí pousa para a foto, por gentileza, a Bruce, a Serra. Eu convido para receber a coroa do Rainha de Carnaval de 2016. Eu quero ver a passarela do samba ser abrilhantada pela nossa rainha com a faixa de rainha do Carnaval de 2016. E essa bateria maravilhosa, tá certo? Bateria nota 10. Formada na noite de hoje, recebe a coroa, com cuidado, acerta com cuidado, por gentileza, com a coroa, para que não machuque o cabeçalhão. Vai ser feita, essa aí é apenas ilustrativa, tá certo? Mas é apenas ilustrativa, vai ser feita proporcionada do tamanho e das medidas dela,
tá certo? Para o carnaval. Eu convido, minha rainha, agora sim, primeiro eu quero ver você quebrar tudo na passarela do som. Esse reinado de 2016 é seu. Leve o nome da Almaté, carregue com orgulho da cidade, com certeza, de braços abertos, irá receber a nossa corte. Seja bem-vinda na passarela do som. Bateria, nossa, quebra tudo, bateria! Thank you.
De tanto levar, fechando a luz.